Rapaz, o negócio aqui é sério, viu? Você tá doido? Eu achei que era brincadeira, ó, cara. Eu achava que era brincadeira. Mas é sério mesmo. Comer, né? Desse tamanho não dá força. Dá tirar força daqui, ó. Tô pegando um pouco mais de arroz só. Aqui tem mais pra mediana, né? Eu quero arroz. Um arrozinho. Mandioquinha aqui, ó. Feijão acabou, né? Feijãozinho. Dá um pouquinho de feijão. Bota pra arrumar.